Indonésia, 1965. Guy Hamilton, que é interpretado por Mel Gibson, é um repórter australiano ambicioso e pouco experiente que, em sua primeira missão internacional, chega a Jakarta para cobrir a agitação dos últimos momentos do regime de Sukarno. Lá, Guy Hamilton recebe a ajuda essencial de Billy Kwan, que é interpretado pela Linda Hunt. Um fotógrafo anão e faz para ele importantes contatos com as facções em luta. Ele apresenta a bela Jill Bryant, que é interpretada pela Sigourney Weaver, assessora do odiado militar da Embaixada Britânica. Alguns acontecimentos precedem a queda do ditador e dentro deste contexto, Guy Hamilton se envolve com Jill Bryant. Linda Hunt ganhou o Oscar de melhor atriz coadjuvante interpretando Billy Quant. O ano em que vivemos em perigo foi censurado pelo antigo ditador da Indonésia, devido ao retrato que o filme faz da sua tumultuada e sangrenta subida ao poder nos anos 60. O filme apenas foi exibido na Indonésia em 6 de novembro de 2000, dois anos depois dele ter sido expulso do poder após 32 anos de ditadura. A família Garvey enfrenta difíceis batalhas para salvar sua fazenda. Uma série de tempestades terríveis atinge o terreno, enquanto um grupo bancário faz tudo o que pode para tirar as terras do domínio da família. O filme foi indicado nas categorias de melhor atriz para Sissy Spacek, melhor fotografia, melhor canção original e melhor som. Dale McCusick, que é interpretado por Mel Gibson, e Nicholas Freshia, que é interpretado por Kurt Russell, são dois amigos de muitos anos. O primeiro se torna um traficante que tenta sair do negócio e o outro virou um respeitado policial que foi promovido para chefe do Departamento de Narcotráficos de Los Angeles. No entanto, há uma forte possibilidade de Dale McCusick voltar à ativa, pois um grande traficante que ninguém viu o rosto, Carlos, que é interpretado por Raul Julia, remeterá 1.200.000 kg de cocaína, mas só operará na região com o apoio de Dale McCusick. Paralelamente, Dale McCusick e Nicholas Fresh têm outra razão para serem rivais, pois ambos estão muito atraídos por Joanne Valene, que é interpretada por Michelle Pfeiffer, a dona de um sofisticado restaurante. Gene Hayak, interpretado por Mel Gibson, é um piloto contratado pela CIA para subir disfarce para transportar abastecimento durante a Guerra do Vietnã. Ao mesmo tempo, ele tenta conciliar o tempo com seu negócio pessoal de contrabando de armas, mas tudo parece desandar quando ele recebe a companhia de um recruta, Billy Covington, que é interpretado por Robert Downey Jr., um jovem rebelde que fora dispensado do seu último trabalho. Rick Jasmine, que é interpretado por Mel Gibson, vive sob nova identidade, acolhido pelo sistema de proteção de testemunhas. É descoberto por sua ex-namorada, bem na hora que o criminoso que acaba de sair da cadeia tenta se vingar dele.
Em 1939, um piloto de testes fica fora de si quando a mulher com quem pretendia se casar é atropelada e fica em coma irreversível. Assim, ele concorda em ser voluntário de um experimento que o deixará por um ano em estado de animação suspensa. Mas o projeto é esquecido, e ele também. 50 anos depois, ele é acordado acidentalmente por um garoto. E após o impacto inicial, vai morar na casa do garoto que, junto com a sua mãe, tenta ajudá-lo de todas as formas possíveis. O Homem Sem Face é a estreia de Mel Gibson na direção de um filme. E a sinopse é a seguinte. Charles Chuck Nostard, que é interpretado por Nicholas Stern, é um jovem atormentado que não compreende a separação dos pais. Chuck tem um grande sonho de ingressar na academia militar, mas é reprovado durante o primeiro exame. O professor Justin McLeod, que é interpretado por Mel Gibson, concorda em auxiliar Chuck nos estudos, iniciando assim uma grande amizade marcada por tribulações e preconceitos. Em meio a uma série de aventuras, o inveterado jogador de pôquer, Brett Maverick, que é interpretado por Mel Gibson, tenta arrumar os $3,000 que lhe faltam para participar de um jogo milionário em uma barca do Mississippi, no qual o vencedor vai receber $500,000. Para entrar neste jogo poderoso, ele vai juntar forças com uma interessante e misteriosa jogadora. Em Nova York, Jerry Fletcher, que é interpretado por Mel Gibson, é um motorista de táxi que critica o governo e fala sempre da existência de uma conspiração envolvendo altos escalões. Ele ama Alice Sutton, que é interpretado por Julia Roberts, uma mulher que ele observa à distância e que, ironicamente, trabalha para o governo. Porém, nela, Jerry Fletcher acredita. Tanto que faz alvoroço no Departamento da Justiça para falar com Alice, mas ninguém lhe dá atenção sobre suas teorias, que envolvem alienígenas e assassinatos. No entanto, ele escreve algo em seu jornal, com apenas 5 assinantes, que alguém acreditou, pois decidiram matá-lo de qualquer jeito. Walter Black, que é interpretado por Mel Gibson, é o presidente de uma indústria de brinquedos. Ele sofre de depressão, o que faz com que se torne cada vez mais distante da esposa Meredith, que é interpretado pela Judy Foster, e dos filhos Porter e Harry. Um dia, ao jogar o lixo fora, ele encontra o castor, um bicho de pelúcia no qual é possível colocar o braço. Logo em seguida, Walter tenta o suicídio, mas fracassa. A partir de então, já com o castor, ele assume uma nova identidade e passa a se comunicar através do boneco. O castor permite que Walter volte à vida, no trabalho e junto à família. Mas aos poucos ele passa a sofrer um conflito de identidades.